Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Professor Carlos André, coach para concursos. E vim aqui só para lembrar que hoje é dia 22 de outubro e faltam apenas 8 dias para o resultado do concurso TJ Paraná. Parece até sonho. Depois de 2 anos e 11 meses, sai o resultado do concurso TJ Paraná, primeiro grau de jurisdição. O resultado definitivo da discursiva, com a nota de corte para aqueles que terão a discursiva corrigida. A nota final é da objetiva, né? A nota final das objetivas, né? Das 60 objetivas, e a nota de corte de quem vai ter a sua discursiva corrigida, que no edital diz que serão 1.140 vagas de ampla concorrência, 1.140 discursivas de ampla concorrência, mais quem empatar no último lugar, né? Ou seja, deve dar umas 1.300, talvez até 1.400 discursivas corrigidas, mas todos que fizerem acima de 60% afrodescendente das cotas afro e das cotas de pessoas com deficiência, PCD, ok? Então esses aí estarão na correção da discursiva, que já vai aparecer a nota da correção, nota provisória, no dia 30. Então, a ansiedade é grande para poder aguardar e, obviamente, um passo que ainda falta dar é os recursos contra, né, ao que você não gostou da nota da discursiva. Então, a discursiva vale 40 pontos, você ganhou 39, 38, 37, 36, 30, 29, 28 e existe a possibilidade do recurso das discursivas, né? Nós já fizemos aí um levantamento, as pessoas que quiseram já de antemão, eu sugeri aqueles que estavam com nota antes dos recursos 45 para cima, arriscar o recurso, né? E então nós já conferimos as pessoas, elas já pagaram o valor de R$100 para eu poder fazer o recurso. Então nós já consolidamos uma listagem das pessoas que já pagaram efetivamente, garantiram o seu lugar no dia 30 para eu fazer o recurso, muito agradecido pela confiança, né? Obviamente que eu já tenho bastante experiência em fazer isso daí. Então a lista, na verdade, ainda não tem 100, tem 95. Hoje, terça-feira, 10 horas da manhã, ainda tem mais 5 vagas aí para quem quiser garantir aí a sua redação. No dia 30, como é que vai funcionar, né? Eu vou estar na euforia de comemorar com os que passaram, chorar com os que não passaram e vou pegar para fazer o recurso. A pessoa vai consultar no site lá da Sebrasp, baixa o PDF da correção da redação, né? Vai ter lá a nota que ela teve lá e com base nessa correção é que eu vou fazer o recurso. Então não adianta me mandar a sua redação, teve gente que mandou o rascunho, não adianta. Eu preciso fazer o recurso em cima da correção da redação, que vai aparecer, tanto é que existe o prazo para recurso. Eu vou fazer o recurso e o meu compromisso é devolver o recurso para vocês até sexta meio-dia. Então, até sexta-feira meio-dia, eu devolverei os 100 recursos feitos. Algumas pessoas, professor, eu vou esperar para quarta-feira, dia 30, para ver alguma coisa. Eu falei, olha, eu vou fechar agora a lista dos 100 que eu vou garantir, que eu sei que eu vou dar conta de corrigir. Eu já analisei um plano B da possibilidade de haver pessoas novas que surjam no dia 30, desesperadas, pelo amor de Deus, professor, me ajuda. Eu vou, como disse, eu não vou poder dar muita atenção, porque eu também vou estar envolvido, eu vou tirar licença nesse dia para poder me dedicar a isso, mas mesmo assim vai ser complicado. Mas eu estou vendo uma professora para poder me ajudar nisso daí, né? Para eu orientar como é que ela tem que fazer os recursos. Mas de qualquer maneira eu digo o seguinte, no dia 30, na possibilidade de termos mais vagas, vai ter que ser um valor diferente, porque nós vamos ter que chamar outras pessoas e pagar essas pessoas para fazer isso também, ok? Então, para deixar bem transparente para ninguém depois dizer, poxa, você não avisou que quem deixou para o dia 30 ficou mais caro. Ó, tô mandando, ainda hoje eu vou mandar a lista dos 100 que confirmaram, que já pagaram, né? Aquela lista inicial só com quem reservou não deu certo, porque a gente percebeu que dia 30 vai ser inviável ficar controlando quem vai pagar, quem não vai pagar, para poder começar a corrigir, né? Então,
Se você ainda tem 5 vagas, se você ainda está querendo, manda mensagem para gente, ok? Então, TJ Paraná, últimos capítulos, hora da festa. Hoje eu vou mandar para vocês também já o postzinho de aprovado, né, com espaço para sua foto. Então, você que vai passar no TJ Paraná, já reserva uma foto, já reserva aí o seu depoimento. Tá com 45 na ampla concorrência? Pode acender suas velas e passar perfume na foto aí. Aí o pessoal pergunta, nota de corte na ampla concorrente PCD? Não dá para saber, eu não tenho como estimar, né? Porque é pouca amostragem que eu tenho para saber quantas pessoas vão estar entre, digamos assim, na correção da discursiva vai estar todo mundo, mas dentro de um número proporcional de vagas, veja, se chamarem 1.400 na ampla concorrência, vão chamar 70 PCD, que é 5%, e vão chamar 280 cotistas afrodescendentes, que é 20%. Né? Acho que é 20% no TJ. Então, é isso que a gente pode dizer, né? Se você tem que estar entre os 280 no afro e entre os 70 no PCD, né? Ok? Grande abraço para vocês aí e até a próxima!